Chegou ao final do domingo, dia 1º de junho, a primeira edição do Festival de Músicas da Juventude de Pindamonhangaba. O evento teve início na sexta-feira, dia 30, no Bosque da Princesa, e reuniu mais de 60 artistas que participaram das categorias Interpretação e Composição. Na categoria Interpretação, a grande campeã foi Bianca Ariel, com a música Ressuscita-me. Ela obteve a maior nota do corpo dos jurados, 154,5 pontos. Composto por Luiz Henrique Tavares Gonçalves, Pedro Ivo Salles, Mariana Vieira e Mano Rossi, que avaliaram os quesitos afinação, dicção, arranjo e performance. Bianca Ariel foi agraciada com o troféu Cinira Novaes Braga, irmã Cecília, e também recebeu o prêmio em dinheiro de R$ 2.080,34. Vale destacar que para conquistar o primeiro lugar, Ariel enfrentou outras 20 interpretações. Eu estou muito feliz, porque assim, eu sempre acho importante, sempre achei importante levar uma palavra de alegria, de esperança para as pessoas. E eu fiquei muito feliz por isso. O Pindamonhangaba está promovendo, né, esse evento e poder assim, ter a realização de um sonho, de poder continuar com esse sonho agora, continuar gravando e ter projetos novos. Né? Quero agradecer a vocês também, né, que gentilmente estão aqui cobrindo o evento também. É lindo ver o trabalho de vocês, o site também, né? Eu gosto dessa área de design também. E é muito bonito também. E que vocês continuem cobrindo eventos assim, né? Porque Pinda tende a crescer muito mais. O segundo lugar ficou com Montebel e Daniel, com 154 pontos, que recebeu o troféu Corporação Musical Euterp e o prêmio de R$ 1.040,17. O terceiro lugar, que levou R$ 520,08 de prêmio, e recebeu o troféu Vicente de Paula Salgado e José Benedito Salgado, Tar e Quar, foi para Eric Acústico, com 150,5 pontos. Na categoria Composição, a campeã e que recebeu o troféu Maestro João Gomes Araújo foi Piracuama, de Musaque e Asnega, com 160 pontos. Eles receberam o prêmio de R$ 2.080,34. Na composição, foram avaliados os quesitos melodia, letra, arranjo e performance. Para chegar ao título, Musaque e Asnega deixaram para trás outras 41 concorrentes. Musaque, como é que vocês tiraram a ideia de trazer essa composição, né, homenageando o Rio Piracuama para cá, para o festival? É não só o Rio Piracuama, a comunidade rural de Pindamonhangaba, acho que merecia há muito tempo já ter essa homenagem, né? Nós fizemos essa música há um tempo, já iria participar de um festival sertanejo. Não foi possível entrar no festival, vamos arriscar para esse festival que é no modo geral de todas as músicas, né? O segundo lugar, que faturou R$ 1.040,17 e levou o troféu ao professor Machado Salgado, foi para Antes de Partir, da Rádio Clube, com 145 pontos. O terceiro lugar foi para Dor de Cabeça, da Paradoxo, com 144 pontos, que recebeu o troféu professora Berta Celeste Homem de Melo e o prêmio em dinheiro no valor de R$ 520,08. A organização do evento premiou as bandas Daruê, BRW e Astronauta Barata, com o troféu Dimensão Honrosa. As bandas animaram a galera durante os dias do festival. Também foi homenageado com o troféu Dimensão Honrosa, Mano Rossi, que participou do Corpo dos Jurados e na final também cantou algumas músicas de seu CD solo. Foi muito bom estar na cidade, né? Não é a primeira vez que eu estive na cidade, mas nunca tinha participado como jurado, né? A primeira vez que eu participo como jurado. Eu achei muito bom a receptividade, os outros jurados, as bandas. Então isso para mim é muito bom, estar em contato com as bandas, com bandas novas, bandas que já são de renome aqui na cidade. Para mim foi ótimo, muito bom, muito privilegiado participar do festival aí. O festival foi encerrado com o show da banda A Tropa. Em uma das músicas, Rossi também fez uma participação para a alegria da galera. Tem de várias formas um emprego, sangue bom. Querem muito estudo até para limpar o chão. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Remove a minha pele.
precisa de chuva para fluir. Todo mundo é badia, todo mundo chora um dia, gente. Outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história. Cada... Safado de perto.